Olá pessoal, aqui é o Tainha, sejam bem-vindos aí para mais um vídeo aqui do nosso desafio. A gente está jogando aqui três mesinhas, uma de NL 60, uma NL de 40 e uma NL 100. Deixa eu só ver uma coisa aqui se está certo, beleza? Pessoal, não percam aí. Torneio aí de um milhãozinho de reais no domingo, tá? Os contatos aí na descrição para vocês, na descrição do vídeo. Tem também o sorteio aí para 4 bains, tá? Da entrada aí do meu evento, desse torneio de domingo. O link do hot site fica aí na descrição do vídeo também para vocês participarem dos torneios. Dá uns raise aqui, deixa eu ver se mandou 33. Vou foldar aqui mais um, tá? Não dá call, não. Vou dar uma check aqui na mesa número 2. Vamos foldar agora. Deixa eu concentrar aqui de novo, que eu tô fazendo um monte de coisa aqui ao mesmo tempo. Bom, vamos começar. Então fiquem atentos aí aos sorteios. Siga o Instagram do Metropolitan para ficar por dentro de todas as promoções aí. Então esse torneio de domingo aí não dá para folgar, galera. É muita grana mesmo. 1 milhão de reais é muito dinheiro aí em premiações. Que folgar para já umas par de 10. As informações de participar do sorteio vai estar aí no link do hot site, beleza? Assim como o contato aí da Metropolitan para você estar abrindo as contas ou fazendo depósito aí. Aqui um 88 contra um rei dama, vamos ver se segura. Segurou o primeiro. E não segurou o segundo. Lembrando aí que as nossas lives são na segunda, na quarta-feira, às 19h30, e os vídeos de desafio saem na terça, na quinta e no sábado, beleza, galera? E na sexta-feira aí tem um videozinho de análise de mãos, que é um vídeo bem interessante aí, que eu analiso as mãos aí num detalhe para vocês. Esses jogadores aqui, bem baixinho desse. Esse aqui já não. Fora aí, galera, os torneios do dia também, beleza? Hoje a gente tem um torneiozinho aí, show de bola, vou puxar aqui pra vocês. Deixa eu puxar aqui. A gente tem aqui, ó, 19 horas, deixa eu só baixar aqui, passar um fold aqui, 19 horas aí, com 100k garantido, 6 max, ribai limitada, até o 12º nível. Olha o preço de entrada aqui, galera, R$35 apenas, beleza? E aqui tá rolando aí satélites pro meu evento também, todos os dias, 20 vagas aí, tá? Às 22 horas, que é o Hiperturbo aí com line de 15. Beleza, pessoal?
Então, o lenhozinho top de linha aí hoje às 22 horas. Vamos ver aqui se a gente flopa algo. Aqui é um call, deixa eu só ver esse jogador aqui, é um 26 só. Flopou nada. Sou muito fã de dar escola aqui com 7-7, vou pegar esse xizão. Mas aqui vale até a pena a gente dar o call só para trincar mesmo. A minha só que é o contrário. $2,50 aqui também vale o call. Calls aqui, eu vou foldar esse 3-3, tá? Pelas implícitas reversas aqui, eu vou foldar no 3-3 aqui agora, para não correr o risco de tomar um 7-7 contra dois jogadores que estão deep, beleza? Então, por isso aí que eu foldei o par 3 aqui. Um lixo. Se alguém quiser aí ter a mão analisada, que eu faço uma análise aí, que eu grave um vídeo e coloque aqui no canal, é só deixar o link nos comentários do chat lá das nossas lives de segunda ou quarta-feira. Se preferir, pode deixar até aqui, tá? Nos comentários aqui do vídeo. Mas se deixar lá na live, tem mais chances aí que eu dar preferência para analisar a mão de quem estiver na live, beleza? Ah, aqui eu dou um muito off com o mini raise aqui do botão call. Já levamos o potinho aí com o dama high. Aqui o completion é terrível. Não é terrível, vamos completar aqui. Aquele chão danado.
Lembrando que o suporte do Metropolitan é 24 horas, 7 dias por semana, beleza, galera? Aqui não dá pra parar, se puder. Deixa eu pegar aqui o nosso lindo Lala 10 preto. Nossa, que lindo, hein? Uau! Nosso amigo do Cobra lá na 3bet com o Damadama. Seria interessante colocar o load nele. Eu não vou colocar aqui agora para não atrapalhar o vídeo. Todo dia tá rolando um mega torneiozinho aí na nossa Copa Online de Poker, beleza? A cereja do bolo aí é no domingo, que vai ter 1 milhãozinho de reais garantidos. R$3,9 vermelho aqui a gente iria pagar, mas como o jogador aqui já deu raise, nós vamos folgar. Foldar aqui, o Dama Last Off, uma mão aí dominada. Tem 10 aqui com esse jogador, eu não vou dar call, ele tem só 14% de VPP para fogar. Sete lixão. Dá um triplo all-in. Verde aqui, deixa eu folgar.
dá check com o nosso AS6. Vamos deletar. Deixa eu colocar esse jogador aqui em alguém. Bem cagão mesmo, né? Bem cagão mesmo. Mas faz parte. Olha, a gente salvou ele ali no nível. Conhece aí, sabe que eu não gosto de jogar de link em outros sites, mas aqui no PP Poker é bem ok. A gente dá link aqui da Small Blind com algumas mãos, de outras posições também. Lembrando aí, pessoal, que os vídeos da semana aí é uma continuação do outro, beleza? Não deixe de deixar o like aí para nós, galera. Se inscrever aí no canal. Compartilhar aí com os amigos que gostam aí de cash game, de marra. Nas nossas lives aí a gente está jogando Five Cards. De marra também. E aí, domingão, torneio aí com R$1 milhão garantidos, beleza, pessoal? Um abraço aí para todos e até o próximo vídeo.